Hã? Ó, põe a mão aí. Põe a mão lá. Vai, coloca, desce. Desce a mão. É de secar a mão. Vai, coloca a mão. Vai, não vai tomar choque não? Não, tô parecendo a Dona Eli, não. Me segura aqui hoje. Vai, Analice. Desce a mão. E aí, como é que foi sua experiência de secar a mão? Ai, doeu. Eu vou postar no YouTube. Ai, Aí, igual vamos. foi legal. Foi legal? Vamos? Eu pôr na mão pra secar. Aqui.